Bom dia, eu sou Robson Rodrigues e está começando a live sobre a orientação política das eleições 2022, ao vivo, direto do estúdio do Santuário de Santa Filomena, Sorocaba, São Paulo. Estarão presentes pessoas aqui para passar muitas informações importantes e dicas sobre como exercer o nosso papel nessas eleições. Também estamos ao vivo para todos que nos acompanham pela Rádio Cantate FM, sejam bem-vindos também aqui à nossa live. E já está aqui ao meu lado o nosso primeiro convidado do dia, ele que é, ele representa todas as pastorais da Arquidiocese de Sorocaba, o coordenador das pastorais sociais, ele aqui é, é da paróquia, Nossa Senhora do Povo, não é do bairro e sim da cidade de Brigadeiro Tobias. Padre Cojac, bom dia. Bom dia, Robson. Uma alegria imensa esperar chegar este dia 10 de setembro de 2022. É, isso daí. E hoje, muitas informações, né, Padre, que nós iremos passar aos amigos que nos acompanham nessa live sobre a menos de um mês estamos às eleições. Exatamente. Eu estou aqui então representando como coordenador das pastorais sociais da nossa arquidiocese, que temos também o grupo Fé e Política, que hoje está então organizando este grande evento para nós. Quero começar, meu tempo é bem curtinho, mas eu não deixo de falar do nosso querido Papa Francisco, que diz assim: "Peço a todos que têm responsabilidade política que não se esqueçam de duas coisas: a dignidade humana e o bem comum. Papa Francisco disse isso no dia 1 de janeiro de 2014. Por isso, nós estamos aqui, então, nesse grande evento da nossa arquidiocese de Sorocaba, né? Unindo a política, segundo a doutrina social da Igreja, é uma das maiores formas de caridade, porque significa servir o bem comum. Então, posso lavar as minhas mãos. Todos devemos fazer alguma coisa. Muito bem. Já agradecendo ao Padre Cojac. E a paróquia, tudo bem lá? Tudo bem Graças tranquilo? a Deus. Estou... Está... Lá, na lá na cidade de Brigadeiro, cidade de Brigadeiro Tobias. Tobias. Tem um semáforo, um banco, uma lotérica. <laughs> e um padre. Tudo de um... E um padre. <laughs> padre Cojac. Tá, Muito obrigado mais uma vez. Deus padre abençoe. Sua... Fico feliz de poder estar aqui, então, dando abertura nesse nosso encontro aqui. Tão esperado por todos nós católicos, também evangélicos, quem está participando. Muito Deus me bem. abençoe, Amém. obrigado. Amém, muito obrigado. E não deixe de fazer parte dos Amigos de Santa Filomena. Você pode acessar o nosso site, você clica na campanha Mil Amigos e você preenche o seu cadastro, né? E que Santa Filomena abençoe a cada um de vocês. Então, vamos agora, dando continuidade aqui à nossa live. Né, sobre as eleições, muitas informações. Já passou por aqui o padre Kojak, fazendo as boas-vindas. E já está aqui ao meu lado o nosso pároco padre Wagner Lopes Ruivo, aqui da nossa paróquia São José Operário, para fazer a oração inicial. Muito bom dia, padre. Muito, muito bom dia. É uma alegria estarmos juntos aqui, nos preparando para esse momento tão importante em nosso país. Não é? Momento de exercer a democracia, momento de exercer a, a crença, a fé de que dias melhores podem vir e virão, com certeza. Não é? Amém. Queremos agradecer a Deus pelo dia de hoje também, pedir ao Senhor que o Seu divino Espírito Santo nos ilumine, nos conduza sempre mais à perfeição. Tudo que começamos começamos sempre pela Santíssima Trindade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, Amém. Pedimos a Santa Filomena, a São José e a Nossa Senhora que intercedam por nós, que intercedam também por esse momento tão importante de reflexão que nós vivemos nessa manhã, também que interceda pelo futuro de nosso Brasil. Sobretudo dos mais sofridos. A Igreja sempre olhou e olha com carinho para os pobres, para os mais desvalidos. Queremos rezar por aqueles que mais precisam do exercício da democracia, da busca pelo bem comum. E, para tanto, rezamos esta Ave Maria, intercedendo por essa manhã e pelo futuro de nossa nação. Ave Maria, cheia, cheia de, graça, de graça, o Senhor, Senhor é convosco. É convosco. Bendita, Bendita sois vós entre as e mulheres. Ele. E bendito, bendito é o fruto do vosso ventre, do ventre Jesus. Santa, Santa Maria, Maria, Mãe de Deus, Deus rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus abençoe nossa manhã, abençoe o nosso dia de hoje. Obrigado, Padre Wagner. Estamos nessa live de orientação para as eleições 2022, né? Já passou por aqui o Padre o Kojaque, mas consigo o padre Arari, de lá da cidade, Brigadeiro Tobias, né? Nosso querido padre. Também já tivemos aqui agora a oração inicial com o nosso, nosso parco, padre Wagner Lopes ruivo. Teremos na sequência agora, né? eu já convido aqui, e antes de chamá-lo aqui, queria mandar um grande abraço aos nossos amigos da Rádio Cantate FM, que está nos acompanhando também nessa live, muito importante, passando essas informações a você, aos amigos aí que nos prestigiam nessa live. E já está aqui ao meu lado o nosso convidado, o Nelson, ele que é membro do grupo Fé e Política, responsável né, por essa live nessa manhã, aqui no dia 10 de setembro. É, um tema muito importante, acho que até muito curioso, né, e vamos tirar essas dúvidas agora, que é sobre o fake news, né? Que você vê muitas informações aí pela, pelas mídias, né? O que será? O que fazer, o que acreditar, o que não acreditar sobre o fake news? Nelson, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Robson, bom dia a todos que nos acompanham, obrigado pela oportunidade. É algo realmente muito importante hoje, porque o Grupo Fé e Política ele tem como uma missão é, seguir o que é orientado pela cartilha da CNBB. Então não é algo que a gente resolveu, que a gente decidiu aqui. Não, a gente tem é, um guia para poder estar tá seguindo e para poder estar tá nos baseando. Então em função disso, uma é, dica importante que a gente quer passar para os nossos cristãos é exatamente isso preocupação com as fake news. A gente tem hoje uma necessidade muito grande de estar acompanhando e vendo tudo o que é publicado. Então temos hoje notícias que chegam via WhatsApp, mídias sociais e muita coisa que hoje está tentando nos desviar do foco e mostrar que essas informações são legítimas, são corretas. E não são. Então, desde hum. fotos, onde a gente vê é, coisas que são pegas de muitos tempos, muito tempo atrás, e tudo isso é, é levado a gente a tentar entender como se fosse alguma coisa real, alguma coisa verdadeira, que é para poder mostrar uma grandeza, e isso não está não tá acontecendo. Ah. Então, é, pela cartilha, a gente tem hoje é, uma indicação. De, de uma fórmula meio que matemática. É o 3Q mais C mais O mais P. Então, <laughs> é até bonito de o Jogo gente... de letrinhas aí. O jogo de letrinhas. E para quem eu que também não gosto muito de matemática, não é. É, não é só não você, é, acho é, que muita é, gente. Exato, não é a melhor coisa, mas para a gente poder se basear, ela é importante, porque tá. o 3Q é o que, quem, quando. Hum. Então, é para que os, é, os cristãos eles possam estar tá, é, pegando as informações. Que, é, que informação que está vindo, de quando ela é, quem está enviando. Então, são dados importantes que vão mostrar aquilo que você está lendo. Fala assim, ela tem uma consistência ou não? O O é de onde, da onde vem, onde certo. aconteceu, como é que isso funciona. Uhum. É, o P é de porquê. Fala assim, então, por que, que essa notícia está sendo publicada? Qual o interesse. Dela, dela tá surgindo. Sim. E o C é de como? Então, como que isso acontece? Então, é, é uma formulazinha básica que faz com que hoje o cristão possa é, seguir essa fórmula matemática. É o 3Q mais C mais O mais P. É, levanta essas informações, tenha um pouco de consciência da onde vem e busque, principalmente. É, os canais para poder levantar se são notícias verdadeiras ou falsas. Então temos várias, é, vários canais Sim. hoje tá. na, nas mídias sociais. Não é só o primeiro que você vê, nossa, é isso que está acontecendo, eu tenho que acreditar nisso e saber que aquilo é realmente o que está acontecendo. Exatamente, tá. exatamente. Então, é onde. Procure outras fontes. Procure outras fontes. Tá. Uma delas que, que a gente brinca é o famoso Google. É básico. Sim. Bata no Google. É, levante a informação para saber é, se aquela notícia é pertinente ou não. E a partir Sim. daí a gente tem vários canais de comunicação. Hoje Sim. tem o, o próprio, são vários, né? Então temos o próprio site do UOL, que Legal. ele acaba também divulgando tá. isso, temos agências de notícias como a Agência Lupa, tá. é, o Estadão mesmo, que ele tem um, um site chamado Estadão Verifica, que ele também Sim. acaba levantando essas informações o G1 com o, o, o fato ou fake que também uhum. acaba trazendo e o próprio TSE então claro. hoje a Justiça Eleitoral ela acabou também criando algo que faz com que as notícias elas possam ser é, melhor verificadas e principalmente com o teor ah isso é falso é, a, a urna tem problema isso aqui então Sim. são muitos detalhes então hoje é importante com que Todos os cristãos busquem essa informação para que não é, caiam em, em pegadinhas agora, nesse período. Ainda mais nesse período, né? Exatamente. Quantas pegadinhas o pessoal não coloca para até insinuar alguma coisa ou até algum candidato ou alguma. Ação alguma coisa a ser feita. Com certeza, com certeza. Estamos em tempos tenebrosos. Temos que ter cuidado. <laughs> Ainda exatamente. mais nesses tempos. Exatamente. Tá é certo. esse o recado. Muito bem, muito obrigado, Nelson, pelas suas informações. Acho Eu que é muito agradeço. importante, né? Foram dadas várias fontes, né? Para vocês verificarem aí se, é, se é fake news ou se realmente é um fato real. Muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Lembrando que nós estamos também. É, essa live sendo transmitida pela rádio web da paróquia Cristo Rei, também nossos, nossas boas-vindas, nossos agradecimentos a você que está nos assistindo nessa live de hoje. E não deixe de fazer parte dos amigos de Santa Filomena. Acesse o nosso site, clique na campanha Mil Amigos e preencha o seu cadastro. Que Santa Filomena abençoe você. Dando continuidade à nossa live aqui hoje, aqui no Santuário de Santa Filomena, ele que é membro do grupo Fé e Política, e um tema muito importante também nós vamos falar um pouquinho, ou seja, ele vai comentar um pouquinho sobre a importância de viver a fé política no dia a dia. Eu recebo aqui João Batista. Muito bom dia. Seja bem-vindo. Bom dia. Que a paz do Senhor esteja com todos nós. Amém. Que essa esperança que brota no coração de todos ela se realize aí mais nas eleições, né? Tá certo. Então, sobre o que não dá para separar, que é o nosso nossa informação que eu quero refletir com todos. Vamos lá. Porque, quando nós nascemos, nós ganhamos um corpo, nascemos com o corpo, um presente da vida que Deus nos deu, e a gente vê esse mundo, e, a, e o tempo que foi nos levando ao crescimento, esse corpo necessitou de algo mais. Só o corpo, sem esse Espírito Santo, não funcionaria muito bem que nós iríamos fazer burradas, não é? Aquele cristão que ao crescer vai ao encontro do sacramento do batismo, batizado na cruz do Senhor, ele vai em busca de algo mais e ele precisa disso. Se ele não tiver isso, ele a sua vida cotidiana não vai ser em vão, porque ele vai fazer coisas que não são cabíveis para a caminhada de um bom cristão. Então, depois que ele recebe esse batismo na cruz do Senhor, ele está apto para se desenvolver a sua vida com dignidade, na busca sempre de seguir o Mestre. Porque quem batiza na cruz do Senhor é discípulo de Jesus. E quem é discípulo de Jesus tem que seguir o Mestre. Esse é o bom testemunho. Né? E o que, que a gente vê? que esse testemunho às vezes não acontece pela falta de informação, pela falta de informação. Por exemplo, esse mesmo corpo que precisou do Espírito Santo para ser guiado nesta caminhada, ser guiado com luz, com sabedoria, com força, esse mesmo corpo ele vai à igreja. Ele vai ao culto, ele vai em busca desse, desse fortalecimento desse espírito. E esse mesmo corpo que vai à igreja é o mesmo corpo que tem sede. É o mesmo corpo que tem fome. Não dá para separar os dois. Então, qual, qual, qual que tá, é, que tá, é, juntinho junto que é impossível fazer uma divisa nesse corpo. Estão juntos, inseparáveis. Então, o mesmo corpo que vai à igreja, reza, esse mesmo corpo não pode passar fome. Esse mesmo corpo não pode passar sede. E tem gente que quer separar a fé da política social, como pudesse fazer um cisma. É impossível, gente. É impossível. Porque quem gosta e quer separar essas duas coisas é quem não tem conhecimento. Quem gosta de separar isso é quem nunca passou fome na vida. Quem gosta de, passar, de fazer isso, essa separação, é quem nunca dormiu num banco de jardim, por não ter uma casa, uma cama para dormir. Quem gosta de separar isso é pessoas que sempre teve uma vida boa e nunca se preocupou com aqueles que estão ao seu lado, necessitados. Então não existe essa separação. Fé e política é vivência plena. Quem não vive os dois vai estar devendo com algo. O corpo vai ficar fraco ou o espírito também vai enfraquecer. Essa comunhão de corpo e espírito para viver a vida que Deus nos deu e essa vida foi um presente que Deus nos deu. Colocou nesse mundo nesse maior presente fantástico que é a vida, mas essa vida boa não é uma vida qualquer. João 10, né? Vida em abundância. É isso que nós precisamos vivenciar isso. Agora, para encerrar, o que, que é política e o que, que é politicagem? Meu Deus do céu! Se nós, se nós não sabemos diferenciar isso, nós estaremos perdidos. Porque a política é caridade. Política é coisa boa caridade plena. Os três papas falaram isso. O Papa Francisco reforça isso. A importância de fazer a santa caridade da política. Agora, ah, mas tudo que está aí são coisas ruins, é o mal que está aí, os caras governam para si próprio, para a sua família, para o seu grupo, isso é, isso é coisa boa? Não, isso não é política, isso é politicagem. Politicagem é uma coisa, política é outra. Lá na Grécia Antiga, a origem dessa palavra política é tão bonito né? É o berço da, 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 da filosofia humana, a Grécia, né? E, e quem era chamado de político na Grécia Antiga era aquela pessoa boa, que ajudava os irmãos necessitados, que partilhava a sua vida, que ajudava o pobre, que trabalhava na comunidade, que era servidor. Político é servidor, essa é a palavra correta. Agora, politicar já é quem que governa para o seu grupo, que olha para o seu umbigo, não quer saber mais nada de ninguém. Minha vida está boa, minha família está bem. Os outros que se arrumem, não é? Esse é chamado lá na Grécia de idiotes. Quem não era político era idiotes. Idiotes é um idiota mesmo, né? Que se olha para si próprio. Então, gente, vamos, meus irmãos, minhas irmãs, vamos separar a política da politicagem. Não vamos jogar tudo num balaio só e dizer que nada presta, ninguém presta. Vou anular meu voto, vou lavar as minhas mãos. Não, pelo amor de Deus. Política é coisa boa. Politicagem devemos varrer da nossa sociedade mesmo coisa que não serve, que é trabalho egoísta que é trabalho que aproveita da oportunidade para ter os seus bens, né? acumular os seus bens em benefício da maioria que está sofrendo. Muito obrigado. Muito bem, obrigado, João, pelas informações, que é membro do grupo Fé e Política com a importância de viver a fé e a política no dia a dia mandando mais uma vez um abraço aos nossos ouvintes da rádio Cantate e também da rádio é, da, pela web rádio da, da, da Cristo Rei que, é que está transmitindo também essa nossa live essa importância essa orientação para as eleições 2022 e para finalizarmos com chave de ouro ele que é o nosso arcebispo de Sorocaba trazendo informações sobre orientações da cartilha da CNBB as informações relevantes né, para essa, nossas, essa nossa eleição, que está próxima, aí, há três semanas apenas. Estamos aqui recebendo o nosso estúdio, com muito carinho, nosso Dom Júlio Endi Acamine. Bom dia, seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado, <laughs> bom dia a todos, dia. a todos aqueles que nos acompanham e nos ouvem pelas redes sociais, pela rádio. Nossa saudação e também o desejo, o voto de que estas eleições sejam um exercício real né, de democracia do nosso povo. É isso aí. Lembrando que esse ano teremos cinco cargos, né, Dom Júlio? Além de ser um pouquinho extenso a, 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 o, o voto, né? então, bem mais consciente devemos ser esse ano. Sem dúvida. É, eles estavam me perguntando sobre a questão do voto consciente, né? É, de fato, isso é importante. O que, que é votar de modo consciente? Votar de modo consciente, primeiramente, é cair na conta de que são cinco cargos. É. Né? São. Três para o legislativo Sim. e dois para o executivo. Você sabe qual é a diferença entre poder legislativo e poder executivo? Sabe o que cada um dos poderes faz? Ah, não sei. Então aproveite as eleições <laughs> para estudar o que, que é isto: o que, que é poder legislativo, o que é poder executivo, o que é poder judicial. Né? Na cartilha está bem explicado. Acho que é, são informações importantes para a gente votar de modo consciente. Sim. São cinco cargos, né? Exato. Eu estava passando, vindo para cá, passei pelo, por um cruzamento, o um semáforo já me deram, já Opa. um sentinho aqui. Colinha, e eu olha, trouxe, olha não porque colinha. eu vou votar neles, não, eu não vou nem mostrar aqui. É só cargos. Mas eu trouxe, porque, olha, só que interessante, né? Ele já fez a colinha pronta. Não vou seguir esta colinha, né? Mas é muito instrutivo, porque lá está a ordem com que esses cargos vão aparecer. Então, primeiro, votar consciente significa, você tem que saber que... A ordem da cédula vai ser essa: deputado federal, deputado estadual, senador, governador, presidente. Isso. Não é? Certo? Sim. Então, votar consciente significa também que são dois sistemas eleitorais diferentes. São, é, o, é o sistema eleitoral majoritário e o sistema eleitoral proporcional. Qual é a diferença entre o sistema majoritário e o sistema proporcional? De novo, olhe a cartilha da CNBB, ela traz informações preciosas para saber como é que funciona o sistema majoritário. O sistema majoritário é muito simples. 50% mais um. 50 mais um. Né? 50% mais um. Né? Então, é, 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 a pessoa que, ganhar, né, que ganha a maioria dos votos, então, está eleito para o cargo. Quais são os cargos, quais são os cargos que. São eleitos pelo sistema majoritário: presidente, presidente. Governador, governador, senador. Governador. São três por estado. Né? Cair na conta que são 81 senadores. São 81 cadeiras do Senado. Né? Então, isso significa ser consciente no voto. É uma coisa muito simples você saber. Que, o que, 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 que é esse sistema majoritário? E o que, que é o sistema proporcional? Olha a carteirinha, vai explicar direitinho <laughs> o que, que é consciente eleitoral. E vai explicar uma coisa muito importante: quando você vota no sistema proporcional, deputado estadual, deputado federal, você está escolhendo o candidato, sim, seu voto vai para o candidato. Mas o seu voto vai também para o partido. O seu voto tem dois pesos. Tem o peso para o candidato e tem o peso para o partido. partido. Por isso você tem que conhecer também o partido. Hã? Votar consciente significa conhecer o candidato, sua história pessoal, se ele de fato tem sensibilidade para com os mais pobres, se ele defende a vida integral, se ele. É, é, atuou em outros é, órgãos, outras instituições. Como foi sua atuação? Qual é a história da sua família, não é? Hoje em dia com o <laughs> Google, gente, a gente acha tudo, até a cor da camisa dele, né? Ou até a cor de outras coisas que a gente não, não é. deveria saber. Mas sabe tudo pela internet, né? Então não seja preguiçoso, pesquise, né? Não seja eleitor inconsciente, eleitor inconsciente, eleitor preguiçoso não faz o trabalho de casa, né? então conhecer a história do candidato, conhecer o candidato, mas também conhecer o partido. Qual é o seu programa? Ele defende a vida né? ou ele defende o aborto, defende a eutanásia? Ele defende os mais pobres, as políticas sociais que visam a promoção social? Ou ele está ou o partido é um partido que tem interesses, né? Para manter a situação de desigualdade social. Pesquisar um pouquinho. Né? Isso significa votar consciente. E votar consciente significa também você leva a colinha, né? faça a colinha para votar, certo? Não cometer erro. Isso. Né? E depois guardar a cola. Guarde a cola. Grude na geladeira. Né? Olhe lá todo dia na geladeira, quando você vai pegar alguma coisa na geladeira, eu votei nesse, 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 nesse. Hoje eu vou pesquisar o que, que eles fizeram. Não é? Sim. E acompanhar ao longo do tempo, ao longo dos anos. O cargo de senador, não sei se você sabe, dura oito anos. Sim. Não é? Então, votar consciente significa que você sabe quanto tempo dura esse mandato. Tem prazo, né? Tem prazo. Então, votar consciente é isto. Né? E ao longo de todo esse tempo, é, acompanhar né, este este que você elegeu né, se de fato vale a pena reeleger se ele pedir Sim. ou varrer-lo né, da, da da nossa lista Exato. Certo? certo então é, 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 eu sei né, que é, é difícil fazer esse discernimento. Às vezes as pessoas gostariam que a igreja falasse: não, vote nesse candidato, vote naquele candidato, vote naquele outro candidato. Não, a igreja não faz isso. Essa não é a estratégia da igreja. A estratégia da igreja não é voto, voto de cabresto. Não é. Criar dependências, as pessoas sempre ficam dependendo dos outros para saber em quem vai votar. Não, a igreja deseja que as pessoas cresçam na sua consciência, né? Possam fazer o discernimento. Por quê? Porque Deus nos criou inteligentes, né? A gente não vai tratar os, as pessoas né, como pessoas inconscientes, pessoas ignorantes que não sabem fazer escolhas. Não, nós tratamos as pessoas desse jeito porque Deus criou todos com inteligência e precisa usar a inteligência. E a gente orienta. Né? A eleição política é um momento oportuno para educação política. Né? Que não deve ser somente no tempo da eleição política, deve ser sempre. E a igreja tem feito isso. A presença da igreja na política não é para defender os seus interesses, mas é para buscar o bem comum. Eleitores conscientes reforçam a democracia, fortalecem e amadurecem a democracia. Lógico, nós temos instituições, as instituições são uma garantia de uma Sim. democracia. Né? Mas, além das instituições, eu acho que cada um, cada cidadão, cada cristão católico, sendo é, eleitor consciente, vai reforçar de maneira significativa a democracia brasileira. Desculpa, eu me animei aqui, mas não sei se gostaria de perguntar alguma por favor. Coisa. <laughs> continue animado, fique tranquilo. <laughs> o senhor falou é, da, da, da colinha, é muito importante. Vô, a cartilha, vou... Aqui, não ah, vou e, fazer e a propaganda. Leiam, leia estudem a cartilha. Isso serve <laughs> não só para os eleitores, serve também para os candidatos. Eu sei que tem muita gente que está concorrendo né, nestas eleições. O que eu desejaria é que as pessoas, que também os candidatos. Leiam esta, estudem esta cartilha e colecionem as cartilhas. Elas são preciosas, não é? Sim. Não é que acabou essas eleições pode jogar fora? Não, guarde. São coisas, traz informações muito boas, muito práticas e dão orientação correta para a, a, a formação da consciência das pessoas. Muito bem. Essa parte da colinha que o senhor comentou é importante, né? Você levar a sua colinha porque cedo é proibido você levar celular, né? Você entrar na cabina para você fazer a sua votação, a sua escolha dos seus candidatos, né? Então é importante levar essa colinha que ele trouxe aí, né, Porque também já nessa sequência aí dos candidatos. Mais uma vez, muito obrigado, Dom Júlio. Se quiser fazer mais alguma, de, algumas explanações, senão a gente já encerra com uma oração final, por gentileza. Ah, tá certo. Eu só gostaria de dizer também um pouco, eu acho pois que é, também está na cartilha, depois vocês podem dar uma olhadinha lá para ver se eu não andei falando coisa errada. Né? <laughs> Mas é, hoje em dia se tem falado muito de bancadas né? no Congresso. Sim. Né? É, vocês já ouviram falar, por exemplo, de bancada. Ruralista, bancada da bala, bancada evangélica e assim por diante. Né? A igreja tem bancada católica? Não. A igreja não forma bancada católica, não incentiva a bancada católica. A igreja incentiva a frente parlamentar. O que é uma frente parlamentar? Frente parlamentar é uma instituição da Câmara dos Deputados. Então, é uma coisa oficial. É uma coisa oficial. Diferente da bancada, a bancada é o seguinte, é um grupo de, de deputados que se é, unem para defender causas comuns e votam determinadas coisas, né? Então, cada deputado não é livre para fazer as suas escolhas, eles têm que votar segundo aquilo que o líder da bancada resolveu, né? A igreja não, não faz isso. A igreja, de fato, incentiva uma outra coisa, que é a frente parlamentar, que é uma instituição oficial, regulamentada, reconhecida, feito, feita à luz do dia. Não é feita de maneira escondida, né? com negociações <laughs> e de maneira muito suspeita. Né? Não. A, a, a frente parlamentar é uma instituição oficial reconhecida e regulamentada, feita à luz do dia. Né? Para que, que existe esse, essa, essa frente parlamentar? Então, ela reúne parlamentares de diversos partidos para discutir, refletir, defender interesses comuns. Né? Porém, não há obrigatoriedade de voto em conjunto. Cada um continua livre para fazer suas escolhas. E cada um... Man se responsabiliza pelo, pelas suas escolhas. Né? Então, a igreja, às vezes, por exemplo, é, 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 promove uma discussão sobre a questão da, das armas. Né? A igreja vai colocar o seu, seu posicionamento e os parlamentares eles vão aprofundar esse tema, vão discutir, vão debater. Para quê? Para ajudar cada um a ter clareza. Quando tiver que fazer a votação. Né? Por exemplo, sobre a questão da, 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 do aborto, né? ou da eutanásia, né? ou é, outras, outras questões né? que precisam de um aprofundamento. Então, a frente parlamentar não é para dizer: oh, você tem que votar assim. Não. Esta é o ensino social da igreja. Estes são os valores evangélicos que a gente defende. E isso é discutido, é debatido, é aprofundado. Cada parlamentar pode dialogar livremente neste nesta frente parlamentar. Né? Para quê? Para amadurecer uma consciência. Veja lá como é que é a estratégia da igreja não é impor as coisas, mas é fazer crescer a consciência para que a gente seja responsável. Isso é aquilo que nós chamamos de princípio da subsidiariedade. Ou seja, Deus criou as pessoas inteligentes, responsáveis e livres para usar esta inteligência, esta esta liberdade e esta responsabilidade. Por em prática, por, por em, prática por isso. em prática. Muito bem. Tranquilo? Tá certo. Informações muito importantes que nós vemos aqui hoje. Lembrando que nós, é, dentre os candidatos a a, a federal, estadual, governo, senado e presidente são mais de 5 mil, São mais de 5 mil pessoas para a gente poder escolher. Olha só a importância né, da, de ter essa consciência no voto. A nossa, o nosso encerramento, por gentileza, uma oração nessa live que foi muito importante, essas informações que nós, que nós tivemos hoje nessa manhã. Por gentileza. Eu gostaria de chamar as pessoas a uma grande esperança. Né? Nesta oração, a gente poder cultivar. A nossa grande esperança, que é a nossa esperança em Deus, nossa esperança em Jesus Cristo. Nós vamos para Ele, a gente deseja chegar à vida eterna, à salvação. E a grande esperança anima as nossas pequenas esperanças, elas são legítimas e elas são necessárias. Quando acordei hoje de manhã cedo, acordei com uma pequena esperança de poder fazer esse programa, de dar orientações boas, de ajudar as pessoas a, Sim. de fato, a um voto consciente. Essa é uma pequena esperança né? e ela é legítima ela é boa todos nós temos pequenas esperanças né uma Sim. pequena esperança é de fato que a gente nestas eleições a gente cresça na nossa na nossa participação na participação cidadã né é, muitos podem achar que isso uh, não seja pequena seja grande tá bom eu também acho que é uma boa esperança uma grande esperança né mas a nossa hum. esperança fundamental é sempre Jesus Cristo a salvação a vida eterna e o fato de a gente viver, saber que a nossa pátria é no céu, não significa dizer que a gente não ame a pátria que é a pátria brasileira. O fato de a gente se preocupar com a nossa peregrinação até o céu não significa dizer que a gente não faça essa peregrinação de maneira consciente e responsável também no nosso país, que é o Brasil. Por isso gostaria de. Invocar a bênção de Deus sobre todos os que nos acompanham, sobre todos os que vão participar destas eleições. Pedir que a grande esperança inspire as nossas relativas esperanças, que elas possam também se concretizar nas eleições políticas que nós vamos realizar neste ano de 2022. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus é caridade, quem permanece na caridade permanece em Deus e Deus dele. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, padroeira do Brasil, pela intercessão de São José, seu esposo, pela intercessão de Santa Filomena, de São José, de todos os santos e santas de Deus. A bênção de Deus Todo-Poderoso Pai. E Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Muito obrigado. Já agradecendo a ah, quem que passou por essa, essa nossa live: o Padre Kojak, o Padre Wagner, os membros da, do, do Grupo Fé e Política, o Nelson, na pessoa do Nelson e também do João Batista, ao nosso arcebispo Dom Júlio, também ao pessoal da Rádio Cantate FM, também da Rádio Web. Cristo Rei. Então fica por aqui o nosso encerramento dessa live de orientação para as eleições 2022. Um ótimo voto, consciente a todos e até a próxima edição. Obrigado.